Pessoal, tudo bem com vocês? Passando para mostrar este pano de prato com este bardinho, fácil, rápido e econômico. Esse pano ele tem essa estampa. Se vocês gostarem deste barradinho e quiserem fazer, eu vou deixar a aula dele fixado no primeiro comentário deste vídeo. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha e quem quiser fazer. É só dar uma olhadinha no primeiro comentário que vai estar fixado a aula dele. Até o próximo vídeo.